Oi gente, vamos para mais um vídeo e hoje eu trago o arraial de ofertas da Magalu. Temos essa linda lavadora de roupa por apenas R$ 2.299,08. Lavadora da Brastemp com capacidade para até 17 kg, 12 programas de lavagem para lavar suas roupas, calças, blusas, seus edredões. Aí sim, hein? Ela possui o ciclo antialérgico, o qual seu enxágue remove 4 vezes mais os resíduos de sabão, evitando irritações e alergias. Possui o ciclo anti-bolinhas, que deixa suas roupas com aparência de mais novas. E sem falar que ela remove até 4 tipos de manchas, manchas de óleo ou até de canetinha. Ela possui também o ciclo especial, que protege suas roupas do desbotamento, mantendo-as coloridas por mais tempo as cores originais. Seu cesto é de inox com base de plástico mais resistente. Aí sim, hein? Próxima dica é esta geladeira por apenas R$ 3.514,05. Uma super oferta Magalu. Vamos conferir mais detalhes desse refrigerador Consul Duplex. É ideal para sua cozinha. Com repartições e bem divididas, possui capacidade de 410 litros no freezer 99 litros. Possui repartições, espaços flex, o qual você pode organizar da melhor maneira. No refrigerador possui 2 prateleiras que você pode remover. E olha essa novidade nesse refrigerador. Ela possui capacidade de você duplicar a quantidade de gelo que você quer guardar. E o melhor ainda, ela possui o filtro anti-odor, um sistema que tira todo o mau cheiro. Sem falar nesse super gavetão de legumes, o qual você tem bastante espaço para organizar. E aí, gostou desse modelo? Você ainda tem a opção de escolher entre as cores disponíveis. E algo que toda a cozinha necessita é de panelas antiaderentes. Esse lindo conjunto está por apenas R$ 241,43, com 6 panelas atendendo todas as suas necessidades. Ele possui uma panela de pressão, uma panela com tampa, 2 caçarolas de tamanhos diferentes, uma frigideira sem tampa e um fervedor. Tampas de vidro com saída de vapor. Bom, né? Ela ainda possui revestimentos antiaderentes, e vamos de dica Magalu para lavar suas panelas antiaderentes. Lave sempre com buchas macias, sabão neutro ou detergente. E aí, gostou? Pôde te ajudar? Confira todas essas ofertas no site Magalu. Nossa próxima oferta é dessa TV 55 polegadas e essa Smart TV está por R$ 2.498,50. Smart TV 4K com tela de 55 polegadas. Suas imagens são perfeitas para você relaxar e ficar várias horas na sua programação preferida. Com imagens nítidas e vívidas, você se sente realizada e plena com essa Smart TV. Recurso de imagem HDR10. É de ficar apaixonada por essa Smart TV. Com assistente virtual. Se você gosta desse conteúdo, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação e deixa seu like. Todas essas ofertas vocês encontram no aplicativo Magazine Luiza. Próxima promoção é desse fogão lindo na cor preta por apenas R$ 999.
importante antes de você adquirir seu fogão, verificar qual tipo de gás é utilizado em seu condomínio ou casa. Fogão 4 bocas. Trago outras dicas de utensílios para a sua casa. Conferir todas as vantagens de ter este liquidificador da Mondial na sua cozinha. Para começar, esse modelo tem 1.100 watts de potência e 12 velocidades, mais a função pulsar para você preparar qualquer receita, inclusive bebidas, sem precisar coar. É só usar o filtro e pronto. Simples, né? E como o seu sistema de autolimpeza, fica muito mais fácil limpar a parte interna do copo. Que demais! Inclusive, o copo desse liquidificador tem capacidade total de 3 litros. Mas para não fazer sujeira na hora de preparar suas receitinhas, a dica é considerar a capacidade útil, que é de 2 litros, tá? Ah, e para fazer aquele, é só usar a função de triturar gelo. Vamos para mais uma oferta Magalu e agora este aspirador de pó por apenas R$ 144. É demais! Você limpa toda a sua casa, automóvel, com esse simples aspirador de pó. É mais uma promoção Magalu que está em clima de São João. Pratos de sobremesa, xícaras de chá e pires. Uma dica é usar os pratos rasos para servir a refeição principal e os pratos fundos para servir não só sopas e caldos, como também receitas que levam mais molho, como risotos e massas, tá? E aí, consegui te ajudar? E a última dica de hoje é este celular Moto G, o qual você pode estar adquirindo no site Magalu Magazine Luiza. Se você gostou desse conteúdo, deixe o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações.